E aí, quer ganhar qualquer personagem do Free Fire, qualquer presente, diamantes, codiguinho e muitas outras coisas? Sim, qualquer presente mesmo, o que você quiser agora no seu Free Fire. Faz o seguinte, tá? Vai aqui na descrição do vídeo, baixa o aplicativo da Twitch, tá, rapaziada? Pra quem não sabe, Twitch é o aplicativo que eu faço lives, tá? Você vai aqui na descrição, baixa ele, tá? Ele é pra Android e pra iOS, só funciona se você baixar no meu link. Se você baixar em outro lugar, não funciona, tá? Depois de ter baixado o aplicativo, você vai vir aqui em cima, vai criar sua conta, você cria conta com seu e-mail ou com seu número de telefone. Depois de ter criado sua conta, você vai clicar aqui em pesquisar e vai pesquisar por Jotinha FF, tá? Vai encontrar meu perfil aqui, meu primeiro perfil, meu perfil oficial. E o de vocês vai estar o coraçãozinho assim, ó, tá? Você clicar aqui no coraçãozinho para me seguir, aperta aqui no sininho para receber as notificações e comenta aqui no chat qual presente você quer ganhar, tá? Depois disso, só você deixar o aplicativo instalado e aguardar a live começar. Quando as lives começar, você vai ganhar seus prêmios, fechou? Então baixa aí a Twitch, o link tá aqui na descrição e comenta se você quer ganhar lá agora, fechou? Oi, gente, eu sou o Jotinho, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago mais notícias pra vocês aí do Free Fire. Tem muita novidade chegando, tem servidor avançado, tem personagem novo, tem personagem de graça, tem codiguinho, mano. Tem muita coisa pra vocês nesse vídeo, então assiste o vídeo até o final pra você não perder nenhuma novidade, fechou? Mas antes de tudo, rapaziada, já desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho aí das notificações com o seu dedo mínimo em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aqui embaixo. E agora, se você quer ganhar aquele código de diamante, faz o seguinte: me segue aqui no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou te mandar código lá no meu Instagram. Vou estar dando 10 segundos se você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no meu Instagram, fechou, rapaziada? E tropa, se você quer ganhar aquele código de diamante aí, né? Código da calça angelical, tá? Na real, tá? Quem ganha código da calça angelical, código da barba e vários outros códigos, vai aqui na descrição do vídeo ou no primeiro site do comentário fixado. Entra lá e pega seu código. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também. Entra lá e também tem um site que você tá pegando diamantes de graça, fechou? Então tem dois sites, entra aí e aproveita, beleza? Então é nóis, vamos para as notícias de hoje que o vídeo tá insano. Bom, rapaziada, primeira novidade que chegou aqui no Free Fire é o tiro ao alvo, né, rapaziada? O evento vai do dia 14 até o dia 20. E aí você pode estar pegando um pacote de grift, pegando vários itens aqui, várias skins. Você, o primeiro, né, tiro aí é 9 diamantes. E provavelmente vai ser aquele, né, aquele evento. Olha só que você vai ter que estar, né, escolhendo aí uma carta. Vamos ver se eu consigo pegar aqui alguma. 9 diamantes, beleza, girou. É, chinelinho eu já tenho. Vamos lá, e vai subindo a cada cartinha que você for girando aí. Aquele evento de sorte mesmo, tá, rapaziada? Bom, não vou estar pegando aqui, eu vou estar pegando em live, então. Vamos passar aqui para as próximas novidades. No caso, só essa no servidor brasileiro. Mas a gente tem novidades para amanhã, rapaziada. Sim, amanhã tá chegando o download aí do servidor avançado, rapaziada. Sim, amanhã é dia 15, né? Então, se você fez o pré-registro lá, fica ligado no site do servidor avançado, tá, rapaziada? Aqui, ó. E amanhã vai estar chegando aí o servidor avançado, o servidor tá baixando aí, tá? Lembrando, se você reportar aí no servidor avançado, você pode ganhar até 3 mil diamantes. Aí só reportando bugs aí do servidor, né? Então, pra quem não sabe, servidor avançado é onde a gente testa a atualização, né? A gente testa a nova atualização do jogo e aí a gente consegue estar vendo, né? E daí, daqui a 16 dias mais ou menos vai chegar a nova atualização do jogo. A gente se baseia sempre aqui no Ouro Royale, então mais ou menos nesse prazo aqui em média chega a nova atualização, tá? Bem da hora, bem top. E vamos falar agora, rapaziada, de evento de aniversário, rapaziada. Sim, pra quem não sabe, mês que vem, agosto, é aniversário da Garena, tá? Aniversário do Free Fire e meu aniversário também. Pra quem não sabe, eu faço aniversário dia 3 de agosto. Aproveita e comenta aí qual a data do seu aniversário, fechou, rapaziada? E sim, tropa, tá? No mês que vem, aniversário do Free Fire e um dos itens que pode estar chegando de graça é a camisa aí, gola preta alta, tá, rapaziada? A gola preta alta, pra quem não sabe, é uma camisa rara, né? Foi considerada rara no jogo porque só pessoas que jogam Free Fire há muito tempo têm ela e provavelmente ela possa ser que ela volte de graça em algum eventozinho de aniversário do Free Fire, tá, rapaziada?
Bom, outra coisa também, a Garena ontem anunciou aí o novo personagem Luqueta, tá rapaziada? Que é um personagem aí masculino e brasileiro, tá rapaziada? É um jogador de futebol e aí você nele, né, a habilidade dele é cada vez que você dá uma kill, você aumenta seu dano, né, no caso. Então, seu dano aí, você fica, mano, brabão aí no jogo, mano. Seu dano, sua vida, na real, não lembro. Seu dano ou vida, não lembro mais ou menos, tá? Mas é isso, rapaziada. Tá chegando aí pra vocês, tá? Posso ser com a Loki também vindo de graça também no evento de aniversário. Vocês sabem, né, rapaziada? Evento de aniversário, vem muita coisa de graça no jogo. Então, mano, é sempre bom aproveitar, tá? Mas olha só, rapaziada. Se você agora quer ganhar a calça angelical aí e quer ganhar presença na sua conta, vamos fazer o seguinte, tá? Vai aqui no meu canal e você vai vir nesse vídeo aqui, ó. A primeira vez dela jogando Free Fire no computador, tá, rapaziada? É um vídeo aqui que é um conteúdo diferente que eu tô trazendo todos os dias no canal, todas as noites, tá saindo aí, tá? Então você vai fazer o quê? Você vai deixar o like aqui nesse vídeo, tá? Vai assistir o vídeo aqui e vai comentar a quantidade de kills que ela fez, tá, rapaziada? E aí, mano, quem comentar a quantidade de kills e comenta o seu ID na frente, que eu vou estar ajudando alguns de vocês aí a pegar a calça angelical, a ganhar diamantes, a ganhar presença, tá? Então vem aqui, aproveita, tá? O vídeo tá bem da hora, então assiste o vídeo e comenta aí a quantidade de kills e tals, e eu quero ver geral, beleza, rapaziada? Então, tropa, basicamente esse é o vídeo, eu espero que tenham gostado aí, então se prepara que possa ser que a gola preta alta vem aí de graça. Tá chegando o servidor avançado, então fiquem ligados. E novo personagem, mano, tem muita coisa top chegando no Free Fire aí, então se prepara, beleza? Então é isso, tropa, aquele abraço, valeu, falou e fui!